Meus amigos, bem-vindos ao Pipocando. Hoje, especial, a gente vai falar da cultura meminosa. Memes, tipos de carinhas. Um abraço pro Cauê Moura, que falou de mim no vídeo. Falou de você no vídeo, olha que legal. Bota o chapéu de alumínio, Rolandinho. Como a cultura pop influencia a gente até na hora de fazer piada, hoje é dia de destacar pela segunda vez os maiores memes que vieram do cinema. Gostoso! A era de ouro dos memes surgiu lá nos confins do DeviantArt e do 4chan, marcando a internet com aqueles desenhos mal feitos no Paint, tipo o Trollface, o Fu. São os tipos de carinhas que a gente já conhece. Memes são bons e outros não. Mas diferente da maioria dos memes daquela época, o cara All Yeah teve origem aí num dos melhores filmes de super-herói de todos os tempos, o nosso querido Homem-Aranha 2. Exatamente. Você sabia disso, galera? Essa figurinha aí saiu daquela cena famosa onde o Peter Parker pede um adiantamento do pagamento antes de entregar as fotos pro cara lá do jornal. E aí, mano, ele dá risada da cara do Homem-Aranha. Could you pay me in advance? A partir daí, o deboche do JJ passou a ser usado como uma reação para diversas situações, desde perguntas idiotas até aquelas tiradinhas marotas. É, mas esse aí não foi o único meme que surgiu aí de um filme do amigão da vizinhança. Porque Homem-Aranha 3, como todo mundo já sabe, é um filme que é uma pérola cheia de momentos engraçados, porque se não dá pra gostar, pelo menos dá pra rir. Tem a dancinha do Emo Aranha, que ganhou homenagem na animação do Aranha Verso, ou também a careta zoada do Peter. Esse último meme surgiu um daqueles bloopers, que são os famosos erros de gravação, naquela cena em que o herói fica todo pistolinha e enfrenta o Duende Júnior. Saudade do Júnior. Tô porra. Ele não era tão duende. I couldn't think of a more horrible job if I wanted to. O Nicolas Cage é um cara pra lá de peculiar, então não é de se surpreender que as estranhas caras e bocas do ator viraram meme na internet. É, exatamente. E o famoso You don't say. Teve origem em um dos momentos mais zoados do filme O Beijo do Vampiro, não é a novela da Globo. Não é. Tinha Vampir. O Beijo do Vampiro, não tinha? Tinha o Vampiro. O Beijo do Vampiro, tinha uma Talvez. Novela que chamava assim, não tinha? Ele te pegou. Cuidado com o Nosferatu. Cuidado! O personagem do Cage é um maluco que acredita estar virando vampiro, e aí na cena ele começa a surtar com a secretária e ameaça despedir a coitada. E aí no limite da loucura o bicho faz aquela careta icônica, cara, uma careta muito bizarra, né, que só alguém como ele poderia fazer. Inclusive ele já levou um Oscar por despedida em Las Vegas. Acho então, que era fazer essa careta. Oscarizado, não, pela careta não, acho que ó, a careta é boa, mas não merece o Oscar. Mas foi só em agosto de 2009 que a cena viralizou depois da postagem, né, de alguém postar no Reddit um desenho do personagem em uma tirinha de humor. Pro pessoal mais novinho, que não conhece, a gente costumava mandar esse tipo de meme, assim, quando alguém falava alguma coisa muito óbvia, muito tosca, aí você mandava esse meme pra ele. Verdade. Não me diga. A trilogia Senhor dos Anéis é uma carta de amor que o Peter Jackson fez pra todo e qualquer fã do universo criado pelo nosso queridão Tolkien. Mas até quem não viu A Sociedade do Anel deve saber que esse filme foi a obra-prima pra alguns dos memes mais famosos da internet. Por exemplo, We are taking the Hobbit to Isengard. Guard. Era da hora demais, mano. Fora o meme do Boromir, que a gente falou lá no vídeo de 2016, todo mundo com certeza já viu o icônico You shall not pass. Psh. You shall not pass. Psh. You shall not pass. Psh. E esse momento que deu origem ao bordão é a cena do Gandalf impedindo o Balrog de alcançar a turminha do Frodo nas profundezas das minas de Moria. De Moria. Não me lembro deste lugar. E pode ter certeza, galera, que qualquer fã do Mago já usou esse meme pelo menos uma vez na vida, seja pra barrar um amigo em algum canto ou até como plaquinha de quarto que vendia na loja do Pipocando. Exatamente. Aliás, um fato muito curioso é que mesmo antes desse filme e também do livro, They Shall Not Pass era uma frase de efeito de soldados franceses contra a ocupação inimiga do Eixo. Olha que da hora, cara, tem um fundo histórico nesse meme. Interessante. Vincent,
Vincent. Pulp Fiction é considerado por muitos como um dos melhores filmes do Tarantino, então nada mais justo do que um meme à altura pra representar essa obra. Talvez o meme mais famoso dessa lista aqui, tá bom? Foi a partir daquela sequência onde o Vincent vai buscar a Mia Wallace pra um rolezinho lá, enquanto, né, o chefe dele tá, sei lá, resolvendo alguma treta, que nasceu o nosso tão querido Travolta Confuso. Olha ele aí. I'm on the intercom. Mas a reação, galera, do cabeludo só virou meme 21 anos depois do lançamento. Lógico, não tinha na internet, né, no lançamento. Quando um usuário do Inguru fez um post do personagem perdido numa loja de brinquedos. Muito bom. Pra surpresa de todo mundo, essa postagem teve, na época, quase 3 milhões de visualizações, 12.600 pontos e 370 comentários, virando uma febre na internet do dia pra noite. Não. Viralizou. That's a damn shame. O mais interessante é que o mesmo cara, né, do post original, fez uma publicação com um tutorial falando pro pessoal quais programas ele usou pra fazer o GIF do Travolta Confuso. Pra as pessoas poderem colocar o Travolta Confuso travoltando em vários lugares. Explodiu. Onde é que eu tô? Ó, galera, vamos combinar. Todo mundo já se sentiu como esse Travolta aí no GIF. Tipo, quando a gente vai, por exemplo, no supermercado e não lembra o que a gente tem que comprar. Ou quando a galera se separa no meio de um rolê e fica todo mundo meio se preocupando. Ou quando você vai há muito tempo no supermercado e de repente eles mudam. Já aconteceu com você? Aham. Ou quando você tá pela casa louco procurando seu celular, você tá com o celular na mão. E os duendes mudam de lugar. São eles, né, que saem de suas cavernas à noite, trocam o shampoo de sessão. É. Where is the intercom? A few hours you'll be sitting around a campfire with Andy making delicious hot schmoes. Toda boa animação tem seus memes, né, galera? Mas Toy Story 2 é um caso bem especial, já que ele serviu de inspiração para uma série de paródias na internet. Aquele meme conhecido com o X por toda parte vem daquela cena onde o Buzz tranquiliza o Woody, que estava preocupado porque não tinha achado o chapéu de cowboy dele. Você ainda não achou seu chapéu, achou? Não! Se você não lembra, esse meme ele era usado pra qualquer coisa que se tornasse viral na internet. A gente podia falar alguma coisa, né, Rolandinho? Tipo, corona, corona por toda parte. É, eles entenderam, né? Eles substituíam o corona por alguma coisa que tava bombando na época. Ah, tá. Bom, mas enquanto o meme faz parecer que o Buzz tá mostrando alguma coisa pro Woody, no filme ele só tava falando sobre aquele doce chamado S'mores, sabe? Que é quando você põe o... Você pega uma bolacha com chocolate e põe um... Chantilly no meio? Não, não é chantilly, tá maluco? Bolacha com chocolate em cima, aí você põe um marshmallow derretido e outra bolacha. Sim. Faz um s'mores. What are you? An idiot sandwich. E esse contexto totalmente diferente da cena original surgiu no image board do 4chan, com imagem dos dois personagens falando Dicks Everywhere. Aliás, isso aí foi um acidente, já que um administrador do site criou uma ferramenta que preenchia automaticamente qualquer imagem sem texto com essa frase aí. Pior é que o coitado só criou essa ferramenta para impedir o compartilhamento de pornografia nos fóruns, mas o pessoal achou zoado e passou a usar variações da imagem como meme. Então foi uma coisa totalmente acidental, tá bom? Agradeço o acaso por ter memes tão incríveis. Ah, é? Repete. Se a carapuça serve. Então vai tomar no c... Além de ser um dos maiores atores de todos os tempos, o Leonardo DiCaprio é tão querido na internet, galera, que virou um verdadeiro rei dos memes. Ó, quase todos os grandes filmes da carreira do Léo inspiraram aí uma cacetada de memes, incluindo O Grande Gatsby, A Origem e O Lobo de Wall Street. Mas ano passado foram os longas do Tarantino que colocaram o DiCaprio outra vez nos holofotes memeiros de shitposting, sendo um deles Django Livre. Pra quem não tá lembrando, a cena do Django e do King Schutz jantando lá na mansão do Calvin Candy originou esse meme do DiCaprio debochado que bombou muito na internet. Já aquele outro, que o pessoal tá chamando de Point in Rick Dalton, surgiu de uma cena do filme Era Uma Vez em Hollywood, quando o personagem tá vendo TV. Inclusive, esse meme do Rick Dalton, diferente, né, de vários aqui da nossa lista, apareceu primeiro no Twitter, ganhando mais de 432 mil likes e quase 70 mil retweets em menos de uma semana. O mais engraçado, galera, é que depois dessa repercussão toda, a gente tem a mesma reação do DiCaprio quando a cena aparece no filme. Here I come. Oh, here I come. Eu não entendi. Eu sim. Que cara choco! Eu entendi a referência.
Lá em 2012, bem antes de Ultimato e Guerra Infinita, o mundo todo tava perdendo a cabeça com o lançamento do primeiro filme dos Vingadores. Era o início de tudo. E aquela sequência onde o Nick Fury menciona macacos voadores e o Capitão América fala "Eu entendi a referência", fez muita gente rachar o bico de tanto rir. Eu entendi a referência. E por causa disso, um monte de imagens desse momento aí saiu pipocando pelo Reddit, Tumblr e várias outras redes sociais enquanto o filme ainda estava nos cinemas. Então foi tudo acontecendo ao mesmo tempo. Assim, galera, o meme passou a ser usado como react quando o pessoal reconhecia, por exemplo, um easter egg ou uma referência bem específica a coisas da cultura pop em geral. E aí a repercussão foi tão grande que em menos de 2 anos, o post original do Imgur, com o gif dessa cena, já tinha acumulado mais de 10 milhões de visualizações. Mais que o filme também. Cala a boca, tu é muito chato! Hello there. Depois dos tropeços, né, galera, com o episódio 1 e 2, Star Wars, A Vingança do Sith, é aquele filme mágico guardado aí num lugar quentinho aqui dentro do coraçãozinho dos fãs, né? Exatamente. Uma portinha onde você abre lá, tem Star Wars. Tem ele, as sabres de luz. Isso. Os bonecos que você compra na Disney horrorosos que assustam quando entra na sala. Todos os extraterrestres. E se tem uma coisa que bota um sorriso na cara de muito marmanjo, é aquele meme do Obi-Wan Kenobi falando o icônico Hello There! Olá! Inclusive, galera, o bordão foi uma homenagem ao Hello There original do Alec Guinness, lá do Star Wars clássico de 77, que hoje a gente chama de Uma Nova Esperança. Hello there! Essa piada é tipo um olá que você dá assim meio alto pra dar um susto naquele teu amigo que tá meio distraidão, entendeu? Mas se ele te responder com General Kenobi é porque o cara manja das referências. A frase de efeito é dita lá na cena em que o Mestre Jedi vai até o planeta de um dos aliens chamado Pauanus. E aí ele resolveu fazer uma surpresinha pro General Grievous. Mas essa sequência só virou meme de verdade lá pra 2017, num fórum de humor do Reddit sobre a trilogia prequel. Pra vocês terem uma ideia, galera, o meme ficou tão famoso que vários jogadores do game Star Wars Battlefront 2 passaram a imitar essa cena nos duelos multiplayer de herói versus vilão. Hello there. General Kenobi. Só que, pra surpresa de muita gente, o meme estourou a bolha da fanbase de Star Wars e se espalhou pelos 4 cantos da internet, virando até desafio de TikTok em 2019. Quando chega no TikTok, meu amigo, o negócio realmente atinge outro patamar. Não, pra mim é quando vira rocha. Hello? General Kenobi. Hello there. It's over, Anakin. Hello there. I have the high ground. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo se vocês lembram de outros memes que bombaram aí a partir do cinema. De séries, eu acho que deve ter também. Vai ter. E ó, não mande ódio nas redes sociais, mande memes. Só amor.